Tem uma construção ali, vão entrar dentro, filho. Tô nem aí, já vamos começar as loucuras já. Eu vou entrar aqui nessa construção aqui com vocês, não tô nem vendo. Deixa eu meter o flash aqui do outro celular. Você é louco, nós é insano mesmo. Invadindo as construções na madrugada. Se tiver alguém aqui dentro, mano, vocês é louco. Você é louco, rapaziada. Vamos ver esses cômodos. Tem um barato ali. Vixe, mano. Tem ninguém. Tá safe. Vambora. Vambora, cê é louco. Vamos dar um peão. Ó o matão sendo estrebo aqui do lado. Cê é louco. Mano, aqui tem trabalho de macumba direto. Quem foi que perguntou? O Gomes, tem, mano. Tem vários. O bagulho aqui é louco. Quem é esse mano no mato? Tá lá, já começou. Já começou a querer roubar minha brisa. Eu vou até pro outro lado já. Vocês é osso, hein, mano? Vocês ficam arrumando na minha cabeça. Tem um maluco de camisa branca no mato. Cadê ele que eu quero dar um salve nele? É um truta de camisa branca. Parece aí, Amelão. Essa casinha tá com os vidros tudo quebrado. Acho que tá cara até fogo aí, mano. Se pá. Ó, tá meio preto ali, ó. Não sei se vocês conseguem ver na janela. Pera aí, deixa eu puxar o zoom. Pera aí. Tá até meio preto lá. Acho que tá cara o fogo no bagulho. Valeu, Pedro, pela rosa. Cadê o like? Cadê o like? Cadê o compartilhamento que eu vou ali ver essa casa? Tô nem vendo, eu sou louco mesmo. Qualquer hora vão acabar me lascando com isso aí. Mano, tá cheio de caco de vidro aqui, olha aqui. Se liga o tanto de caco de vidro que os caras tacou pra quebrar vidro. Você é louco, rapaz. Tá tudo quebrado, vidro mesmo, ó. Olha aqui. Você é louco, mano. Você é louco, lá na porta lá do fundo tá aberta. Você é louco, sai fora daqui, mano. Você é louco, rapaziada. Tá aberto lá a porta do fundo. Vai saber, tem gente morando aí dentro. Mano, tá mó escuro aqui, ó. Você é louco, começa um lugar se mistreba demais. Aí tá pega, meu Deus do céu, albergue. Olha o alvoroço que eu faço na rua, escuta os cachorros. Aí sim, hashtag Sinistreba. João V, Sinistreba. Prive, Sinistreba. Todo mundo no Sinistreba. Mano, cê, olha, não, fica vendo esse cenário, se não é Sinistreba. Depois vocês me falam. Mano, você tá andando em círculo? Não, mano. Tô dando a volta aqui no bairro, ó. Eu vim lá de cima, ó. Sinistreba, você tá louco andar em círculo? Mano, olha esse mato aqui, Sinistreba. Não tem nem luz aqui na rua, mano. Meu Deus do céu, onde eu vim me meter, meu pai? Mano, olha o tamanho do cachorro, viado, sentado na rua. E o medo dele me atacar aqui agora. Meu Deus do céu, que cachorro sinistreba. Você é louco, pai. Meu Deus do céu. Cachorrinho, você fica aí, cachorro, pelo amor de Deus. Mano, que peste é essa? É cachorro? O que que é? Eu tô cego, mano. É cachorro aquele ali, rapaziada? Você é louco, vou sair daqui, pai. Não vou pagar pra ver, não. Olha lá os cachorros vindo, ó. Ó, fica vendo que fita. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Cachorrinho bonzinho. Tá com filhote, boiô. Meu Deus do céu, baby. Cachorrinho. Não morde eu não, cachorro. Sai, cachorro. Não. Olha lá, tô falando. Sai, sai. Mano, que cachorro bonitinho. Eu amo cachorro. Ai, que filhotinho bonito. Ai, que cachorrinho. Ih, menininho. Ai, que bonitinho. Mano, que vontade de levar pra casa, mano. Olha lá, vem outro, vindo outro, vindo outro. Ixi, vixe, vixe. Olha o Sinistrebinha. Vou adotar, hein, rapaziada. Vai chamar Sinistrebinha. Ixi, olha lá, três cachorrinhos. Olha isso, mano. Que live aleatória, velho. Ai, cachorrinho bonitinho. Vixe, a mãe dele vindo, rapaziada. Você é louco. Eu começo a passar a mão neles, a mãe deles encosta. Eita porra, meu Deus. Tá vindo, a mãe dele vindo. A mãe dele vindo. Olha lá, meu, você é louco. Sai, cachorro lazarenta. Mano, você tá com seus filhotes, sai, me deixa. Ai, meu Deus do céu, albergue. Ai, arrumei problema. Eita porra, prega. Mano, essa cachorra tá me seguindo, rapaziada. Ixi, arrumei B.O., hein. Ixi, é o motoca. O cara vai ficar assustado comigo parado aqui na esquina. Filmando, salve! Vocês não queriam ver macumba? Aí a macumba aqui, ó. Credo, você é louco, mano. Olha isso, viado. Deixa eu colocar um flash nela. Você é louco, olha isso. Vocês não queriam ver macumba aí, ó. Credo, dá até medo de pisar nessas fitas. Você é louco, mano. Umas velas derretidas ali, pá.
Cê é louco, pai. Vocês não queriam ver o bagulho bizarro? E tá prelo. Nossa, rapaziada. Olha o turbo passando. Ah, achei que ele ia passar aqui, ó. Ixi, rapaziada, parou um carro lá no meio da pista, se liga. Se liga. Sinistreba. Vixe, rapaziada, é agora pra ir embora com aquele carro parado ali. Eu que não vou passar lá não, pai. Você é louco? Será que o carro do maluco deu pau? Ó, escuta. O cara tá doidão queimando o mar. Você é louco, fi? Vou gritar essa da manga. Vou gritar essa da manga. Eu quero ver todo mundo colocando sinistreba e depois começar uma hora que eu falar pra vocês, vocês vão começar a contagem regressiva. De 10 segundos, vou gritar essa da manga. Só... É agora que vai sair essa da manga bolado. Ainda vou fazer em rua ainda. Vai, agora eu vou fazer a contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Agora. Ô, essa da manga! Só o eco, velho. Não vou ser preso, não vou fazer isso aqui mais não. Deixa eu ir embora.